3, 2, 1... Qual número apareceu, filha? 10! Ela vai se casar com 19 anos! Isso é ruim! Não, querida, vamos achar o cara perfeito pra super atriz famosa que você vai ser. Você faz 19 daqui a 2 dias e não tem ninguém. Por que será, né, mãe? Porque não tem nenhum cara decente nesse mundo. Claro que tem, Robson D. Ele é apaixonado por você. Pai, se o Robson fosse o cara certo, estaria verde aqui em cima e não vermelho. Você sabe muito bem disso. Não tem nada a ver, não se passa de uma lenda. Chega desse assunto, gente, que eu tenho mais coisa pra fazer. Que foi? É a sua assistente pessoal no telefone. Disse que é urgente. Alô? Você pirou? É claro que tem que casar com o Robson. Vai ser bom pra sua carreira. Nem morta. Mariana! Pode levar. Ai, seria um prazer. Corta! Graças a Deus. Robson, o que você tá fazendo aqui? Eu vim te fazer um pedido. Levanta! Mariana Alexandre, você aceita se casar comigo? Desculpa, mas não vai rolar. Tinham 100 mil assistindo. Sorry! Por que todo mundo sente mal que tem que casar? Tudo culpa sua, viu? Pode entrar. Com licença, pediram pra eu trazer a água pra senhorita. Desculpa se eu atrapalho. Pode ficar. Aqui está. Qual que é o seu nome? Matias. Prazer, Mariana. É, eu sei. Qual que é o seu nome? Matias. Prazer, Mariana. É, eu sei. O papo tá bom, mas eu tenho que ir. É claro, desculpa atrapalhar o seu trabalho. Foi ótimo conversar com você. A gente se vê. Eu acho que é ele. Até que você tinha razão e eu vou realmente casar em 2 dias. Mariana, estúdio C. Eu já tô indo. Nossa, esse vestido tá incrível. Valeu, tá de bom humor hoje. Eu tô sempre de bom humor. Me acompanha pro set? É claro. Sua energia tava incrível, mandou muito bem hoje. Ai, obrigada, gentileza sua. E aí, que carinha é essa? Tá tudo bem? Tá tudo bem sim, eu só vou pro meu camarim. Descansa, você merece. Ai, droga, eu achei mesmo que ele fosse o cara. Você me enganou direitinho. Oi, Robson. Fala, meu chuchuzinho. Eu aceito o seu pedido de casamento. Eu sabia que você ia mudar de ideia. Aceito o seu pedido de casamento. Eu sabia que você ia mudar de ideia. Estamos aqui reunidos para celebrar... Como o senhor ir direto ao ponto? Tá. A senhorita aceita se casar com Pare. O... Matias, o que você está fazendo aqui? Eu não te vi mais no estúdio. Como você pode ver, eu tinha um casamento para organizar. Você não pode se casar com ele. E quem era aquela menina que você estava conversando? Era minha irmã e eu estava contando que o meu marcador ficou verde quando nos conhecemos. Por favor, não casa com ele. Me desculpa, Robson, mas eu não posso mais me casar com você. O quê? Vem, Matias. Você aceita se casar com a Mari? E você aceita se casar com ele? Sim. Já pode beijar a noiva. E essa, crianças, foi a história de como a vovó conheceu o vovô. Esse foi o vestido do seu casamento, vó? Exatamente esse. Ai, Lorena, me empresta o seu poppet? Pega, vai. Obrigada. Tá livre de mais tarde? Hoje à noite não, mas agora à tarde sim. Beleza, a gente se vê. Pera, e o meu poppet? Depois eu te entrego. Ela só não deve estar pronta pra me contar que tem um namorado ainda. Alunos, vocês terão 50 minutos pra prova. Professor, eu esqueci meu estojo. Pega essa caneta. Obrigada. Tudo bem aí, Mariana? Tudo certo. Eu descobri que o professor Pavão tá ficando com alguma menina da escola. Jura? Quem? Eu não sei exatamente quem é, mas temos que descobrir. Mas e você? Como estão os namoradinhos? Pareceu a minha tia falando. Você sabe que eu não tenho ninguém. Ai, eu sei. Desculpa. Rim, rim, rim. Alguém ligou pra mim. Oi, amor. Pensei de você vir aqui em casa hoje. Claro, perfeito. A gente se vê às 9, então. Que gata. Obrigada. Óculos de sol à noite. Ai, amor, é só charme. Inclusive, eu tô morrendo de frio. Você tem um casaco pra me emprestar? Vê se serve isso aqui. Obrigada. Que? Que? Na verdade, eu lembrei que eu tenho jantar em família. Mas não ia ser amanhã? Não, adiantou pra hoje. Você não tá convidado. É só pra membros fechados da família. Ué, sua mãe me adora. Tá, a gente se vê amanhã na escola. Tá legal. Tá, eu descobri que ele tá me traindo, mas a questão é com quem? Pior que eu nem posso perguntar pra Lorena porque ela tá me escondendo um segredo. Será que... Não, não pode ser. Amanhã eu converso com ela na escola. Ai, estranho, eu não vi a Lorena ainda. Você tá tão gata. Me arrumei pra você. Ah!
Lorena! O que tá fazendo aqui? O que, que você tá fazendo com o meu namorado? Quer dizer, eu sei o que vocês estavam fazendo. Amiga, me perdoa, é que eu gosto muito dele. Como assim, Lorena? Você tava me traindo com esse moleque inexperiente. O quê? Pera, que essa história tá muito doida. Então, Lorena, você tava com o professor Pavão ao mesmo tempo que tava com o meu namorado. Então você não se contentou com um e teve que ficar com dois? Eu sei aproveitar a vida. Eu vou te matar, garota! Fica na sua. É verdade que você bateu nela? Eu bati mesmo. Então você vai ter que assinar a sua suspensão. Eu, como diretora, não posso deixar isso passar impune. Ai, maldita hora que eu ganhei esse poder. Qual de vocês duas que pegou meu relógio? Não fui eu que peguei, foi a Gigi. Não é isso que diz a marca no seu rosto, Mariana. Agora, sempre que mentirem, vai aparecer uma dessas. Prometem que não vão mais mentir? Eu prometo, mamãe. A Mari vai me deixar no salão e depois já pra aula. Tchau, mãe. Calma, meninas. Quero apresentar o meu namorado pra vocês, o Carlos. Prazer. O prazer é todo meu, meninas. Que cara é essa, amiga? Cara, o novo namorado da minha mãe tem várias marcas na mão. Podem ser de quando ele era criança. É, deve ser. Oi. Terminei aqui, me pega? Claro, terminei aqui também. Eu te pego no mesmo lugar? Sim. Fechado. Mãe, eu cheguei pra pegar a Gigi e ela não tava lá. Mãe, o que você tá fazendo? Eu tô jogando Truco Vamos, é super divertido. Você pode jogar online, tem pra iOS e Android. Tá, muito legal. Depois eu tento, mas a gente tem que descobrir onde tá a Gigi. Cheguei, mozão. Vou lá falar com ele. Carlos, por acaso você pegou a Gigi no salão? Não, eu trabalhei o dia inteiro, tô cansadão. Claro. Por quê? Nada não. O que foi, filha? Apareceu uma marca, mãe, na mão do Carlos, quando ele mentiu pra mim. Eu acho que foi ele que pegou a Gigi. Parabéns para mim. Notícia urgente, uma vacina foi criada para acabar com os transtornos mentais da sociedade. Nossa, isso é possível? É o melhor presente de aniversário. Feliz aniversário, Mari. Obrigada. Vai tomar a vacina? É claro que eu vou, não vejo a hora de tirar essa ansiedade de mim. Ai, nem eu. Ficou sabendo que fomos obrigados a tomar a vacina? Ai, pra mim não importa, eu vou tomar a vacina de qualquer jeito. Alunos de A a L tomou agora, o resto fica para amanhã. E eu sou amanhã. E eu sou agora. Boa sorte, depois me conta tudo. Pode deixar. Ai, e aí, Estela, como é que foi? Doeu muito? Estela, tá me vendo? Ah, oi. Como é que foi a vacina? Não posso informar. Que estranho. Por que tá todo mundo andando como se fosse um zumbi? Mariana, a sua vacina adiantou. Eu tenho que ir mesmo? Sim, venha comigo. É que na verdade eu acho que eu mudei de ideia. Não se pode mudar de ideia. Ah, é? Me dá o braço. Tá bom. Ai, eu tomei a vacina, mas eu não tô andando que nem um zumbi. Mariana. Sai de perto de mim! Mariana! Sai de perto de mim! Eu só queria saber se você tomou a vacina. Ah! Sim, eu tomei a vacina. Agora volta pra sua casa. Mãe, você não vai acreditar, a escola inteira tá virando zumbi. Oi, filha. Você tomou a vacina, não tomou? Sim. E você tá bem? Estou bem. Ai, ferrou. Tá, raciocina, Mariana. A vacina tá transformando todo mundo em zumbi, mas você tomou e não virou um zumbi. Não faz sentido nenhum. Notícia urgente. Todos que não tomarem a vacina serão mortos. As pessoas vão morrer? Não, eu não posso deixar que eles descubram que não funcionou em mim. Vou treinar a minha andada zumbi. Não, melhor sem braço, né? Preparados para a prova? Prova? A gente tá no apocalipse zumbi e tão preocupados com prova. Ninguém parece desesperado, só eu. Se controla, Mariana. Ai, eu não sei de nada, que ótimo. Você tem emoções? Não, você viu errado. Eu não tenho emoções. Relaxa, a vacina também não funcionou em mim. Quê? Relaxa, a vacina também não funcionou em mim. Quê? Eu achei que só eu tivesse sobrevivido. Achou errado, tem mais de nós. Agora aja naturalmente, me encontra mais tarde. Tá bom. Ai, pensei que você não iria vir. Ai, é claro que eu ia vir, né? Eu tô cercada de zumbi, você é a única pessoa normal por aqui. Você tem que tomar cuidado. Se descobrirem que a vacina não funcionou em você, eles vão te levar. Que, mas por que fariam isso? Porque eles querem controlar a gente. Agora vem comigo. E da próxima vez, não me puxa. Eu te trouxe pra nossa sede, a sede dos divergentes. Divergente? Nossa, que povo sem criatividade, nem pra mudar do filme. Mas respeito, por favor. Agora vem, que ele quer te conhecer. Você deu um passo à frente. Achei mais uma divergente na escola, senhor. Divergente aqui. Essa voz não pode ser. Você é a nossa salvação. Eu? Ari,
adivinha só. O quê? Vai ser adotada. Ai, para de brincar comigo, eu já tô muito velha pra isso. Eu tô falando sério, eles escolheram você. Vem dizer oi pra eles. Mari, essa é a sua nova família. Oi. Oi, pequena, quer ir jantar com a gente hoje? Nossa, eu adoraria, eu nunca fiz um jantar em família antes. Então está decidido, vamos jantar. Uau, esse lugar é maravilhoso, eu nunca tinha vindo num lugar assim. A vibe é ótima, amo as músicas. Exatamente, a música é perfeita, inclusive eu tenho ela aqui na minha playlist da... Resu! Lá você consegue encontrar as músicas mais bombadas, ter 3 meses grátis e o melhor mix diário de todos. Estamos felizes que você aceitou jantar com a gente. A sua idade foi decisiva, ela é perfeita pro sacra e querido... pra chácara. Vamos fazer um passeio pra chácara. Bom, esse é o seu quarto, não saia dele até amanhã. Pode deixar, muito obrigada. O que foi isso? Ai, meu Deus! Você não falou pra ela não sair? Eu falei... Ai, meu Deus! Você não falou pra ela não sair? Não pode ser, vocês estão... Uma panela séria? Era o que tinha mais perto. O bom é que essa pequena tem a idade perfeita pro sacrifício. E ainda é bonito, o efeito será em dobro. Vai, deixa ela falar logo. Ai, então de verdade é um sacrifício? Cara, vocês são loucos, eu achei que a gente fosse pra chácara. O ritual que acontecerá aqui será muito mais interessante. Nossa, nem pra ter um círculo de velas, tá só com uma velinha? O orçamento tá pequeno. Percebi. Tá, mas pra que tudo isso? Nós precisamos alcançar a juventude eterna. E pra isso precisamos de uma alma jovem que nem a sua, usando vestes largas com uma vela na mão na noite de lua cheia. Está preparada pra morrer para que possamos viver? Não, eu não tô! Socorro! Fica quieta! Polícia, vocês estão presos por sacrifícios humanos! Nem pra escolher uma pequena boa. Ela ainda vai sofrer as consequências. Rápido, ajudem ela! Ai, muito obrigada. Nossa, pode segurar aqui pra mim, por favor. Como é que você me achou, Marta? Eu ouvi uma conversa estranha deles e resolvi pesquisar. Eu não podia deixar você correr perigo. Graças a Deus, muito obrigada. Eu falei que era melhor ter ficado no fanato do que ser adotada. Falando nisso, quando você foi embora, eu senti um vazio no peito. Você aceita que eu seja sua mãe? Vai ser um prazer. Vamos pra casa, filha.